sejam todos muito bem-vindos a mais um vídeo. Diego Rodrigues, seu corretor de imóveis do Rio Grande do Sul, quem sabe seu corretor do Brasil. Gente, hoje eu estou numa mansão incrível aqui no condomínio Enseada Shangri-La. Quero te mostrar detalhe por detalhe dessa casa sensacional, gente. É casa contemporânea, arquitetura moderna, mistura pedra, ferro, mistura revestimentos importados, totalmente mobiliada, decorada. São mais de 30 metros de fundo para o lago. Olha que linda, gente, a fachada dela aqui nos fundos. Quero te convidar para que você venha comigo, eu vou te mostrar todos os detalhes dessa mansão incrível. Possui elevador, piscina aquecida. Gente, casa sensacional na beira do lago. Para quem não conhece, seja muito bem-vindo ao condomínio Enseada Shangri-La, o berço da arquitetura mundial. Mora aqui, meu caro. Nós estamos falando um condomínio no litoral norte do Rio Grande do Sul, apenas 1h20 da capital de Porto Alegre. Vem comigo, esse vídeo é especial para você aqui do canal. Já vai deixando o like, se inscrevendo, que hoje a casa dos sonhos vai te surpreender. Vem comigo! Olha só, gente, tô aqui na frente da casa, essa é a fachada da casa, tá? O terreno aqui na frente, ele vai ter em torno de 12 metros de testada, tá? E nos fundos, lá no lago, ele tem 30 metros. De área total, são 621 metros de terreno, 539 metros quadrados de área construída, são 6 maravilhosas suítes, a casa possui um elevador, piscina, gente, com concreto aquecida. Olha o detalhe, gente, ó, madeira, ferro fundido, LED e pedra, gente, arquitetura moderna, contemporânea. Agora, sem demora, eu quero te mostrar essa casa incrível, que ela é aqui na ilha, na península, no Enseada, de frente para essa linda praça aqui, tá, gente? Agora vem comigo que eu vou te mostrar uma das casas mais belas aqui do canal de 2023. Então, as portas já estão se abrindo para você, meu cara, olha só. Casa sensacional, olha só, gente, que recepção maravilhosa. Você entra na casa, olha esses lustres aqui, gente, ó. Estilo tailandês, eu acho que é, né? E lá no final, você já enxerga o lago, toda aberta a casa para você. Casa linda, maravilhosa, vai ser vendida conforme você está vendo. Link na descrição, valor também, tá, gente? Ó, aqui à esquerda, olha que escada diferente. Não, esses lustres aqui, gente, ó. Se eu não me engano, isso aqui é arquitetura indiana, tá? Quem puder me ajudar a corrigir, eu não vou saber tudo, tá, gente? Então, vem comigo. Aqui, então, uma sala de estar com televisor de 70 polegadas, lareira com desnível. Aqui no cantinho, vem cá, eu vou te mostrar, ó. Aqui no cantinho, elevador, tá, gente? Ó, você pode estar subindo as suítes aqui através do elevador, maravilhoso. Gente, olha o tamanho desse tapete, gente, ó. Dali até lá, 1, 2, 3,
3,5 metros por 6. Gente, tem uns 20 metros só de tapete, feito exclusivo para cá. Os móveis, tanto de dentro e de fora, são móveis Sierras e alguns móveis são assinados. O que, que é isso? São imóveis exclusivos. Tipo esse sofá aqui, gente, ó. Olha só, isso aqui é um sofá que você vai ver nessa casa aqui. Você não acha em qualquer lugar para comprar esse sofá aqui, gente. Olha que diferente. As duas poltronas, né? Aqui seria uma segunda sala de estar, uma sala de leitura, uma sala de jantar, um espaço gourmet. Olha quantos ambientes nós temos aqui. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 ambientes só na parte social. Toda a parte social da casa interage, se comunica. Isso é maravilhoso, gente. Olha, isso não é um cartão postal. Se você não está na capa da revista Vogue, vendo aqui, meu caro, que casa linda. Ó, aqui, gente, nós temos o lavabo. Deixa eu mostrar para vocês. Aqui já com um preto Via Láctea, gente, esse granito aqui. Um espelho com LED por cima, lindo, maravilhoso. Vamos continuar nosso tour. Olha que legal esses quadros aqui, gente. Ó, rebaixamento em gesso. Gente, a casa é diferenciada, gente, ó. Aqui uma mesa de 10 lugares, mesa de jantar, hoje tomar café, agora de tarde, né, de estar. Gente, olha que cartão postal você tem nos fundos da sua casa. Meu Deus do céu, que casa linda. Aqui a gente tem um espaço gourmet com uma ilha maravilhosa em cinza absoluto, tá, gente? Celestone. Fogão cooktop aqui, gente. É um Brastemp, 5 bocas, chef. Aqui nós temos uma cervejeira. Uma cervejeira não, né? Uma chopeira, meu cara. Olha só. Só baixar aqui e ser feliz na vida, pegar o chopp. Aqui à nossa direita, gente, ó, nós temos a churrasqueira. Aquelas padrão FIFA, tá? Copa do Mundo FIFA tem que ter churrasqueira FIFA. Só tem aquele problema crônico das churrasqueiras aqui do sul, né? Só aceita carne de primeira. Você aperta um botãozinho aqui, vamos ver. Ali, meu cara. Imagina a sua picanha, costela gaúcha, aquela que só tem no Rio Grande do Sul, assando aqui, maravilhosa. Tem uma paella aqui também, tem mais esse estilo de grelha aqui, não sei o nome, não sei nem o nome disso aqui, meu cara, se puder me ajudar. Cinza absoluto em toda a churrasqueira aqui. Mais uma chapa aqui para você fazer aquele charque maravilhoso. Lugar para bebida não falta. Nós temos duas venacas aqui, gente, ó. Olha só a vista que você tem aqui fazendo churrasquinho, ó. Olha que maravilhosa. Gente, essa casa é linda, é um cartão postal. É uma casa sensacional, vai para os top 10 com certeza. Aqui a gente tem um forno, mais um micro, tudo escondidinho aqui embaixo, tá, gente? Máquina de lavar. Nós temos uma geladeira aqui, meu cara. Isso aqui é do outro planeta. Olha essa geladeira aqui, uma Brastemp, gente. Olha só, com um freezer invertido. Até fiquei curioso aqui. Ó, é inverse 3. É invertido. Olha só, aqui que é uma gaveta para guardar, então, os vegetais, né? E aqui, então, a parte do freezer. Bem espaçosa. Ó, armário, gente, sob medida em toda a parte aqui. E aqui, meu cara, é só a área de festa. É só o espaço gourmet. A cozinha tá aqui, ó. Vem cá que eu já vou te mostrar. Aqui está a cozinha. Mais um fogão 5 boca Brastemp. Mais uma pia, cinza absoluto. Armário pra cá, armário pra lá. Mais uma geladeira, igualzinha a outra, idêntica a outra, gente, ó. Pra você guardar muita bebida, muita salada, muitas coisas aqui. Aqui a gente tem, então, acesso já à área de serviço. Grande, tá, gente? Aqui é a parte do Junker. Aqui a gente tem um dormitório de serviço e um banheiro de serviço. Gente, tô conhecendo a casa agora com vocês. Ó, aqui então São Gabriel Preto Escovado. Eu só conhecia até então a parte de baixo, ó, pequeno aqui, ó. Dormitório de serviço, que na verdade, normalmente, isso aqui vira um quarto de dispensa, tá, gente? Né? Nas casas aqui da praia. E pra quem não conhece, gente, Shangri-La, mais uma vez, fica a 120 km da capital do Rio Grande do Sul. É o berço da arquitetura gaúcha, é o berço da arquitetura mundial, eu falo assim, né? Deixa eu te mostrar a parte aqui da área de lazer da casa, meu cara. Olha só isso aqui. Aqui nós temos um ambiente, sem contar o outro lá, para botar as espreguiçadeiras, isso aqui vai lá. Nós temos lá, então, dois ambientes já aqui. Mais esse outro aqui, 3, 4, 5. Tem um balancinho lá que eu vou te mostrar. 6. Piscina de 20 metros de comprimento com
deck molhado aqui, tá, gente? Com pedras. Essas pedras, elas, se não me engano, são as atlas, tá? Elas soltam pigmentos que ajudam a sua pele. Escapou o nome exato disso aqui. Tem uns vizinhos barulhentos, tô brincando. Estão reformando uma casa ali. Gente, olha o naipe, o nível dessa casa aqui. São 30 metros de fundo pro lago, meu caro. 30 metros. Concreto aparente, LED, madeira e pedra. Gente, arquitetura moderníssima. Moderníssima. Linda demais, meu caro. Imagina você fazer uma festa aqui, gente. Imagina um final de ano com essa família aqui. Hã? Você descansado, curtindo, né, o resultado da sua empresa, que foi fenomenal. Que Deus te abençoe, te prospere, te dê muita grana. Que você compre um imóvel comigo. Olha só, deixa eu te fazer algo aqui interessante, ó. Baseado em fatos reais. Sentadinho aqui na varanda da tua casa. E os teus filhos estão brincando ali. A gente tá conversando de outros negócios. Você já tá morando nessa casa aqui. Você tá dizendo para mim que quer investir para ganhar dinheiro para fazer aluguel. Nós estamos conversando aqui enquanto seus filhos estão ali. Seu cunhado tá fazendo um churrasco lá pra gente. Olha só que da hora, gente. As suas filhas aqui, ó, brincando no balanço. Olha aqui, gente. Lindo, né? Essa aqui, então, gente, é a parte térrea da casa. Nós vamos subir e conhecer as demais suítes lá em cima. Você vai se apaixonar. Vem comigo. Olha só, gente, se nós teletransportamos para cá, isso é algo que você faz na cinematografia. Isso é excelente. Mas antes de começar, te mostrar aqui os dormitórios aqui em cima. Olha que lustres lindos, gente, ó. Que o hall de entrada da sua casa. E detalhe, tá? A escada é toda de concreto. Ele é suspenso diretamente na parede, revestido com madeira, gente. Olha que lindo. Aqui o hall de entrada da casa. Aqui nós temos abrigo para dois carros. Você pode estar fechando com vidro lá na frente, se quiser, se precisar. Eu acho que não precisa. Linda demais. Aqui nós temos 6 suítes. Eu vou te começar mostrando pelo começo, né? Então vem cá. Ó, o elevador ele sai aqui, tá, gente? Ó, então esse elevador aqui é só o que desce, que não sobe mais, né? Ó, aqui, gente, a gente tem o primeiro banheiro dessa suíte aqui de cima. São 6 suítes aqui em cima, tá, gente? Essa casa não tem o suíte do vovô porque tem elevador, tá? O vovô pega elevador e vem pra cima. E aqui vai ser difícil escolher qual a melhor suíte, gente. Olha, tem 5 suítes com vista pro lago. Lindas, maravilhosas, lindas demais essa suíte, gente. Olha isso. Olha essa vista. Maravilhosa, né, gente? Olha só, isso aqui tudo dá para implantar, virar um sacadão se você quiser. Ou tem essas pedras para filtrar água, chuva. Tem isolamento aqui, tá, gente? Para não dar infiltração. Pode virar, ao mesmo tempo, também uma floreira se você quiser. Aberturas em PVC preta. Ela é mais cara que a branca. Tela anti-mosquito aqui, rebaixamento em gesso, aqui toda a parte de armários tudo prontinho já. Essa é a primeira suíte. Agora vamos conhecer a segunda suíte. Olha o detalhe, gente, das portas cinza, que lindo isso aqui, gente. Porcelanato acetinado, 1,20 por 1,20, gente. Aqui a gente tem acesso ao segundo banheiro da segunda suíte. Esse aqui tem uma claraboia bem no cantinho lá, ó. Lindo, iluminação natural. Cinza absoluto ali também. Aqui mais uma cama de casal. Olha os armários aqui, gente, ó. Bacana, né? Deixa eu fechar aqui, eu tava aberto. Vamos fechar. Vista para o lago também. Segunda suíte, vista para o lago. Linda, maravilhosa essa suíte aqui. Guarda-roupa, 4 portas. Agora vem cá. Deixa eu te mostrar a terceira suíte. Mais 4. Deixa eu te mostrar a terceira. Lá é a master, já te mostro. Ó, bem-vindo à terceira suíte da sua casa, tá? Ó, aqui então, mais uma suíte linda, maravilhosa, com claraboia. E olha, gente, olha o detalhe dessa pedra aqui, fiquei até curioso, hein? Cadê? Olha que lindo isso aqui, gente. Ó, tem um vidrinho lá em cima da claraboia, ó. Tomar banho olhando pro céu. Ah, é um privilégio, né, gente, ó. Da hora, né? Ó, aqui... Então, mais uma cama de casal, cabeceira MDF também, vista para o lago também. Ó, aqui a gente vai ter uma vista assim, ó.
deitado, vista para o lado. Televisor também já está instalado aqui, todos os dormitórios aqui com split. Quarta suíte, gente. Seja bem-vindo à sua quarta suíte. Seja bem-vindo ao seu quarto da quarta suíte. Ó, lindo também. Outro estilo, outra pedra, gente. Ó, que da hora, hein? Maravilhoso aqui, gente. Nenhum banheiro se repete, pelo que vi. Cama de casal, televisor já tá aqui também. Vista para o lago também. Olha que lindo, gente, ó. Vistão pro lago. O Enseada, Lago de Shangri-La, é famoso pelos lagos, tá, gente? O condomínio, quem fez foi a Goldstein Cirela, meu caro. Uma das maiores construtoras do Brasil. Sucesso de venda na época. Ó, essa aqui é a suíte principal, já te mostro. Vem cá ver essa outra aqui. Aqui ficou uma suíte que foi preparada, projetada para um cinema. Então tem um sofá aqui, que vira um sofá-cama se precisar. Televisor, armário, essa aqui é a única suíte que é frente para a rua, que é para o outro lado aqui. Aqui atrás da porta, olha só. A gente tem um móvel aqui, tá? Que vai ser onde você vai guardar as pipoca, né? Cobertor, essas coisas. Tô brincando, tá, gente? Ó. Mas aqui o banheiro, gente, olha só. Outro banheiro diferente, tá, gente? Olha só. Umas pedrinhas azul diferenciadas, ó. Que da hora. Linda essa casa, hein? Linda, vale cada centavo. Que projeto bem pensado, um terreno diferenciado. Gente, um terreno de 30 metros de lago foi bem projetado, bem aproveitado a parte do lago. De 6 suítes, 5 são viradas para o lago. Agora deixa eu te dizer, seja muito bem-vindo à sua suíte master aqui na praia de Capanda. Opa, Capão não, de Shangri-La. Capão também, né, gente? Capão é do lado aqui, gente. Só encostar um pouco aqui a porta, a janela. Porque o nosso amigo hoje decidiu trabalhar que nem louco. Não dá folga pra máquina, meu cara. Ele tá um barulho aí, né? Então deixa eu encostar aqui. Olha a vista, gente, que linda. Então eu vou fazer um teste acústico agora aqui, ó. Agora sim, só eu e vocês. Estão ouvindo bem minha voz? Até pra falar mais baixo agora, né? Ó. Gente, que suitão gigantérrimo. Tranquilamente tem uns 50 metros quadrados aqui, gente. Olha quantas portas e guarda-roupa tem lá. Eu vou te mostrar. Cama de casal king, tá, gente? Essa cabeceira estofada. Linda, maravilhosa. Ó, MDF por toda a volta aqui. Fecha tudo, gente, com LED em cima. Vista maravilhosa pro lago. Já vou abrir de novo, vou te mostrar. Televisor 70 polegadas. Dois quadros maravilhosos, combinando com a decoração cinza. Bem clean, assim, nada pesado, nada muito colorido. E que falar disso aqui, meu cara? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 portas para guarda-roupa. Se você tinha um problema para vir morar aqui guarda-roupa, tá solucionado o problema, ó. Olha só. 8 portas. Eu até não sei se não tem uma passagem secreta em uma das portas. Eu vou abrir todas aqui para ver, ó. Aqui não tem... Esse aqui também não. Vamos ver por nada. Entra no mundo de Nárnia, né? Vai saber, né? Então, vamos lá, né? Entra no multiverso, não tem também. Mas olha só, gente. Lindo, maravilhoso. E aqui também tem a nossa querida amiga Alexia, né? Alexia, boa tarde. Boa tarde. Oh. Hoje é dia de abrir um bom livro cheio de desenhos, oh, no dia do livro de colorir. O dia do Ele livro. Estimula a concentração e a criatividade. Olha, que da alivia hora. O estresse e é um excelente passatempo para todas as idades. Que da hora. Capricho nas cores. Deixa eu perguntar para a Alexa se ela conhece. Alexa, quem é Diego Corretor da Praia? Vamos ver se ela sabe. Traduzido de homelite.com. Diego é agente imobiliário da Keller Williams Realty. Opa, eu estou nos Estados Unidos já. Gente. Aqui o banheiro, essa suíte linda, maravilhosa. São duas torneiras, uma cuba só, inteiriça, com nicho aqui, gente, ó. Linear, olha que da hora. Cinza absoluto, combinando com móvel cinza também. Banheiro de hidromassagem do casal. Chuveiro aqui, gente, o 2, estilo cascata, água vem de cima. A parte sanitária tá aqui, até o vaso é cinza, combinando com tudo, meu caro. Que mansão incrível. Ó, deixei aberto seu guarda-roupa aqui, deixa eu arrumar aqui. Para que as roupas não estejam dobradas, vai mostrar a bagunça, né? Ó. Gente, mansão sensacional no condomínio Enseada Shangri-La.
Agora eu quero te convidar a você responder para mim, por favor, de onde você está vendo esse vídeo, aonde você vê, no telefone, na televisão, no tablet e o horário, meu cara. Isso é importante para nós. E vem cá, quero te convidar a deixar o seu like, se inscrever no canal e te agradecer de coração. Até o próximo vídeo. Deus abençoe seu dia, sua semana. Muita saúde, Deus te dê sabedoria, que você prospere demais, que você compre o imóvel dos seus sonhos. Não precisa ser aqui, não precisa ser comigo, mas que você realize o desejo do seu coração, da sua família. Um abraço do seu amigo Diego Rodrigues. Até o próximo vídeo. Tchau, gente. Até mais.